direto da Central de Notícias das Rádios Comunitárias de São Paulo. No mês de dezembro de 2021, foi inaugurado no bairro Chácara Maria Trindade, situado no quilômetro 27 da Anhanguera, o primeiro espaço de lazer da comunidade. A iniciativa foi da Associação Trabalhadores Sem Terra, ATST, e o evento também contou com a participação do deputado Marcos Ebini e do vereador Fábio Ribas. A presidente do ATST, Cleusa Ramos, e a subprefeita de Perus, Luciana Torrales, estiveram no local que fica entre a rua Enéas Camargo e Aloísio Magalhães. Foram instalados brinquedos, equipamentos de ginástica para a terceira idade e também um campo de futebol. Para a moradora do bairro, Maria Carolina Fernandes, de 26 anos, a ideia do parquinho foi bem legal. Ela ficou feliz de ver o seu filho e as crianças jogando bola no campinho. Mas também aproveitou para dizer o que ela acha que pode melhorar, como, por exemplo, a necessidade de bebedouros. Um parquinho muito bom, onde eu estou vendo aqui meus filhos jogando futebol, meu esposo. Tem a área de lazer, onde as crianças estão brincando, não escorrega. Tem a área também de exercício, né? É, o parque está bem localizado aqui no Chácara Maria Trindade. Eu acho que um dos pontos negativos dessa área é que não tem nenhuma cobertura para as pessoas, né? Ficar, tem muito sol e não tem aonde se cobrir aqui, onde as pessoas ficarem, né? A gente tem que se esconder do outro lado da calçada para ficar numa sombra. Também faltou um bebedor de água, sei que devido à pandemia não deve ter. Mas devia ter, sim, uns bebedores de fácil acesso para as crianças, né? E pronto. A subprefeita de Perus, Luciana Torrales, e a presidente do ATST falaram sobre o evento. Faço uma praça como se fosse para os meus filhos, né? A gente tem que fazer sempre o melhor. E eu me encho de orgulho e de gratidão por você ter acreditado na nossa gestão. Muito obrigada e obrigada a vocês. Valeu, meu. Aproveitem esse lindo espaço. Eu acho que a praça, ela retrata bem o que é associação, né? Porque se fala muito de associação das casas, associação da faculdade, e a associação é muito maior que isso, né? Porque acho que o lazer faz parte da vida da pessoa. Uma casa que não tem lazer é uma casa vazia, né? Então a gente fica muito feliz de entregar para a população um equipamento desse, né? Que mostra a preocupação que a associação tem com o todo. Direto da Central de Notícias das Rádios Comunitárias de São Paulo. Este projeto foi realizado com o apoio da 5ª edição do Programa Municipal de Fomento ao Serviço de Radiodifusão Comunitária para a cidade de São Paulo.